Salve, salve galera, tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, tudo ótimo. Na voz aqui é o Daniel da 160. Eu já estou um bom tempo já sem fazer vídeo pro canal devido à correria do nosso dia a dia, trabalho, dia de folga da gente aparece outras coisas para estar fazendo. E já estou um bom tempo sem fazer vídeo pro canal. Então hoje eu resolvi fazer um vídeo para vocês, até um vídeo que eu já vi muitos relatos no YouTube, que é sobre um barulho estranho no motor da 160. Esse tal barulho incômodo acabou acontecendo comigo. Quem pesquisa, né, quem pesquisa sobre motos, né, ainda mais nessa categoria 160, deve já ter ouvido falar muito sobre esse tal barulho estranho no motor, né, um barulho enjoado, um barulho incômodo, e acabou acontecendo comigo. Eu tinha saído com a minha namorada, né, a gente saiu. E no momento que a gente estava voltando para casa, isso já era de madrugada, na faixa de 2 da manhã por aí. E eu notei que quando eu estava acelerando a moto, ela estava desenvolvendo normalmente, sem nenhum barulho. Mas quando eu reduzia, né, reduzia a velocidade dela, né, eu passava marcha, eu estava notando que estava fazendo um barulho incômodo no motor. Eu fiquei meio constrangido, porque eu notei isso. Aí eu comecei a fazer o teste. Eu acelerando ela estava funcionando perfeitamente. Quando eu começava a reduzir a velocidade, era como se tivesse um chocalho dentro do motor, para vocês terem ideia. É como se estivesse remoendo uma lata, por exemplo, essas latinhas de metais, uma latinha de refrigerante, uma latinha de cerveja, né? Era como se estivesse remoendo isso dentro do motor da moto. No momento eu já pensei, ela está na garantia de 3 anos, eu já vou acionar a Honda. Amanhã com certeza já vou estar lá, porque eu estou pagando ela e eu quero saber dos meus direitos. Eu fui lá no outro dia na Honda, levei ela no mecânico deles lá, e bem ao contrário do que eu imaginava, era uma coisa bem simples, galera, bem simples mesmo. Ele colocou a moto no descanso central, como ela está aqui agora, e ele notou que a corrente estava um pouco bamba, um pouco frouxa. E ele me explicou como que funciona a corrente, né, estando um pouco frouxa, né, a partir do momento que você está numa rotação, que você desacelera a moto. Ele me explicou mais ou menos a situação, como faz ali na parte do motor. Então ia estar ocasionando esse barulho estranho no motor da moto. Aí o que ele fez? Ele apertou a corrente, simplesmente só apertou ela e lubrificou. Ele pegou e falou: pode andar com ela numa boa. Se continuar o barulho, você pode estar voltando aqui na concessionária. Aí beleza, saí da concessionária, acelerei. No momento que eu acelerei a moto, nada de barulho no motor, ela estava funcionando perfeitamente. Então assim, galera, comigo esse tal barulho no motor aconteceu, mas era devido à corrente estar frouxa. Se eu não me engano, esse barulho aconteceu comigo, eu estando com ela já ter rodado 2.000 e alguma coisa, e acabou acontecendo esse barulho comigo. Quando ela estava com 4.000 alguma coisa, ela voltou a acontecer de novo. Só que eu lembrei, aí eu levei numa oficina aqui perto de casa. Eu pedi para eles estarem apertando a corrente e lubrificando. No momento que eu saí da oficina, acelerei a moto, funcionando perfeitamente. Que eu desacelerei, ela continuava apresentando-se perfeita, sem nenhum problema. Então assim, galera, como eu disse pra vocês, eu já vi muitas pessoas reclamando desse barulho no motor, esse barulho estranho, reclamando bastante da Honda, que muitos acham que não estava apresentando soluções para isso. Bom, pelo menos no caso da minha, o problema era esse: a corrente está um pouco frouxa, e aí a partir do momento que ela apertou a corrente e ela lubrificou, eu não tinha mais problemas com esse tal barulho incômodo no motor. Aí Metistan deixa eu ligar ela para vocês aqui verem, 5.085 km rodados.
E assim, galera, eu tô muito feliz com a moto bastante econômica, tá me ajudando bastante no meu dia a dia, né, trabalho, aparece outras coisas pra gente estar fazendo. Ela é bem econômica e assim, não tem nada a reclamar da moto por enquanto. Aconteceu esse barulho, mas foi solucionado e no mais eu tô bem feliz com a minha moto. Em breve eu vou estar fazendo um vídeo pra vocês aí como eu adquiri ela, tem bastante pessoas perguntando. E eu vou estar falando pra vocês aí como que eu consegui estar comprando a minha Titan Zero 2016, 2017. Então é isso, galera, espero que eu possa ter ajudado vocês aí um pouco, ter esclarecido algumas dúvidas. Não sei se as outras motos estão fazendo esse barulho, se é o mesmo problema da minha, mas a minha, pelo menos, esse defeito, né, esse problema, né, esse barulho incômodo no motor, era corrente, que ajustada, lubrificada, foi solucionado. Quem gostou, curte. Quem for inscrito no canal, muito obrigado. Quem não for, se inscreve aí, vai ajudar nós bastante. E é isso aí, tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu!